bem, agora são 11 horas e 43 minutos, 11h43, em ritmo de comemoração aqui no nosso Hoje Mais Notícias, né? 100 programas, mais de 80 entrevistas, nós estamos comemorando hoje. E Pedro Veneno, coloca na tela aí agora, duplicação já da 262, ouçam esse jingle e daqui a pouquinho a gente vai falar sobre ele. Da BR-262 é pra hoje, não depois. O final desse transtorno duplica já. BR-262 pra hoje, não depois. É o desejo de todos. Uma triste realidade. De quem tem presenciado, assustados, uma morte atrás da outra. Nessa rodovia perigosa, de tantas vidas ceifadas, até quando essa rotina de tragédias anunciadas? Duplicação da BR-262, é pra hoje, não depois. Final desse transtorno duplica já. BR-262 pra hoje, não depois. É o desejo de todos. Duplicação da BR-262 é pra hoje, não depois. O final desse transtorno duplica já. Pra hoje e não depois. É o desejo de todos. Duplica já. Realização: Conselho Interativo de Segurança Microrregional Leste do Estado de Mato Grosso do Sul. 11 horas e 45 minutos. A gente comentando aqui que esse refrão fica, né, André? A gente sai ouvindo, né? Bom dia, parabéns, Paulo, pelo seu aniversário. Obrigado, né? E parabéns por você estar com a gente aqui, né? São 100 programas, 100 né? programas juntos, Pedro Veneno, né? 95 programas. Acho que faltei aqui em torno de uma meia dúzia também, aí, né? Por causa dos eventos. Não, mas o seu nome estava aqui, a gente estava sempre falando. Sempre falando. Como você falou, esse jingle ficou sensacional. Né? Prazer estar conhecendo esse artista. E é o que eu falei, tô na moto, tô em casa, do nada, duplica já. Isso aí, a ideia realmente é essa. Bom demais. E vamos falar com o criador do jingle, ele está com a gente aqui agora, né? Vocês conhecem ele? Todo mundo conhece como só Pinicuta, né? Mas ele tem um nomezinho. Se você ouvir falar Sérgio Alvarenga, ninguém sabe quem que é, mas falou Pinicuta. Bom dia, Pinicuta. Bom dia, Paulo. É uma satisfação enorme estar aqui. Tirar o óculos. Estar aqui, né? Coincidentemente, no 100º programa, né? Exatamente. Em ritmo de festa. Parabenizar pelo 100º programa, parabenizar também pelo aniversário, né? Obrigado. E olha, isso não foi combinado, não, viu? Não foi. Aí comecei a fazer as contas, o senhor Eurides também está aqui. Bom dia, senhor Eurides. Bom dia, Paulo. Senhor Eurides, que já teve em outras entrevistas aqui também, a gente começou a contabilizar, eu falei, mas será que vai cair no dia do meu aniversário? E aí, não vai. E a nossa redação falou, Paulo, vai cair no dia do seu aniversário. E não foi combinado. Como é que foi a inspiração para você poder fazer esse jingle maravilhoso, que a música fica nos nossos ouvidos, mas quando a gente assiste o vídeo também, é forte, né? É realmente assim uma coisa que... Como é que isso passou pela sua cabeça? Verdade. Aproveitar e dar um bom dia, né, para todos os ouvintes, aqueles que estão nos assistindo nesse momento. Então, a ideia da criação do jingle, após o convite que o Eurides fez, né, que a gente vem trabalhando já alguns jingles, alguns projetos dele, né, e a gente vem parceirando aí. Quando ele me falou da possibilidade de estar fazendo esse jingle para duplicação da BR-262, é um sonho, né, da gente, né? Uhum. É um desejo. Aí eu pensei de cara em um chamamé na melodia, sendo um chamamé, porque é de aceitação, vou dizer que quase 100%. Da nossa cultura da regional, nossa cultura, né? Regional. Uhum. Todo o estado abraça, né,
o chamamé. Então, de cara, eu pensei em um chamamé para pontuar essa história. E a segunda preocupação foi deixar uma letra mais suave, né? Porque o tema é muito forte, é muito pesado. Sim. E a gente tinha essa preocupação para não assustar mais do que a própria BR nos assusta, né? Diante de tanta tragédia que acontece. Então a preocupação maior era essa, fazer uma coisa com peso, porém leve. Senhorides, a parceria Jingle e essas imagens, quem mais foi envolvido nesse projeto? Então, esse projeto do Jingle, nós já, a gente já trabalha... Que é o Jingle, com... na verdade, agora um vídeo, né? Um videoclipe, né? É, nós já trabalhamos com Pinicuta, já, você já fez uns 8 trabalhos para nós, né, Pinicuta, mais ou menos. E, inclusive, quem deu a sugestão de fazer o vídeo foi o próprio Pinicuta, né? Ele fez a letra, fez a música, aí ele falou, olha, se você colocasse no visual, um vídeo, ficaria bom. Aí nós fomos atrás de algumas empresas, né? Aí consegui uma empresa. E só para você ter ideia, Paulo, eu estava passando para o nosso pessoal de comunicação ver se tinha ficado bom, e já soltou na cidade toda, né? Então, assim, foi aquele negócio que foi 100%, né? Então, assim, ao Pinicuta, ao Márcio André, que é o parceiro dele, né? Gratidão. Bom, o senhor esteve em Campo Grande, foi andando aí pelas estradas da vida aí, buscando mais assinaturas e apoio. Como é que está a aceitação dos nossos políticos, dos prefeitos, enfim, por onde o senhor passou? Olha, Paulo, a aceitação é 100%. Todas as pessoas que você fala, né, todas as pessoas aceitam, todas as pessoas pedem essa duplicação, né? E os políticos também, né? Nós começamos, né, até na beira da rodovia, uma senhora que vende queijo, né, numa barraquinha, nós paramos, né, deixamos panfleto, posto, todos os lugares que você pensar. Acho que foi a viagem que eu mais demorei para chegar em Campo Grande, o Pinicuta. Foi mais ou menos de 7 a 8 horas. E não, né? Foi por conta lá de Ribas, né? Que quando você chega lá é difícil passar. Não foi por conta de Ribas, né? Mas foi por conta das paradas que nós fizemos. Perfeito. E conscientizando as pessoas. E fazendo parcerias, né, senhorita? E fazendo essas parcerias, que, assim, a gente assumiu, né, Paulo, como conselho. E assim, é um projeto que está dando certo, né? E queria te agradecer mais uma vez, né? Parabenizar pelo aniversário. Obrigado. Né, pelo aniversário do programa também, de 100 programas. Obrigado. Parabenizar a todos vocês. E gratidão à Agita Cidade pelo espaço que nos dá. Sempre, sempre que possível. Pinicuta, deixa a sua mensagem, né? Como Três Lagoense, como músico, temos festa do folclore hoje. O pessoal do samba sendo lembrado hoje, né, Pini? Como é que você vê toda essa... esse acontecimento em Três Lagoas? Bacana, né? Hoje eu pude presenciar ontem o show do Mato Grosso Matias, né? Casa cheia. Mas você hoje... como músico e crítico também da música, como foi o show ontem? Cara, vamos pontuar só ao show do Mato Grosso Matias, tá? Que é dos shows regionais, sim. Né? Mas vamos lá pro show principal da noite. Perfeito, né? Um som 10. Audível, né? Iluminação perfeita. Eu, como fã de Mato Grosso e Matias, posso dizer, né, que você pode passar 15, 30 Matias. Mas Mato Grosso é um só, né? É um só, querido. Não tem outro, né? Eu costumo dizer, Mato Grosso é Mato Grosso. Os outros são, com todo respeito, né? Maravilha. São capim fino, né? E hoje tem pagode? Hoje tem o grupo Raça Negra, né? É um grupo que modernizou o samba, né? No seu repertório você tem Raça Negra? Quando eu tocava na noite, o Raça Negra fazia parte do nosso repertório, mas assim, numa totalidade, né? E na época a gente ainda ficava
esperando tocar no rádio, né? Aquela história, você esperar com a tecla pause no jeito, esperando tocar a música pra tirar, né? É. Então Raça Negra foi referência, sim. Pra, não só para mim, mas para muitos outros grupos que tem até hoje aí, né, na cidade. Uhum. E hoje bora lá prestigiar, que com certeza a cidade vai ficar pequena, porque há muito tempo atrás eu fui em um show deles em Castilho, na Festa do Pescador. Uhum. Parou a cidade, eu tô contando coisa de 20 anos, né? Nossa, que bacana, então, né? Três Lagoas hoje vai ficar pequena ali. Beleza, então, recebendo uma festa. Aí todos, não, o pessoal tava em Inocência ontem, o pessoal de Inocência vai vir pra cá pra festa. Eu tô sabendo de caravanas aí na região aí, de Araçatuba, Birigui, Ilha Solteira. E pode vir que nós, Três Lagoenses, estamos aqui para receber a todos. Senhorides, obrigado mais uma vez pela presença. Pinicuto também, muito obrigado. Agora são 11 horas e 54 minutos. Deixa eu mandar um recado aqui do pessoal, dos nossos anunciantes que acreditam na credibilidade do programa e estão conosco hoje também comemorando aí, né, 100 programas. Eu falo da Poliplan, que vai oferecendo aí serviços com caminhões MUC, pranchas, serviços e locação de pá carregadeira, construção e manutenção de cercas e mata-burros e mais, hein? Uma enorme lista de serviços de apoio ao agronegócio. Entre em contato com a Poliplan pelo telefone 3522-4389 e tem o WhatsApp também, que é o 99965-6322. Sabe onde você encontra a Poliplan? Na rua Dr. Orestes Prata Tibere, número 2416, no Jardim Primaveril. Siga as redes da Poliplan, TL. Na Poliplan, ela está transformando a sua visão em realidade. Olha, quem está com a gente aqui também, Porto de Areia, Três Irmãos. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo respeito. Toda a equipe do Porto de Areia, Três Irmãos, que vai desejando aí a todos um ótimo final de semana. Não se esqueça, areia grossa e fina, cascalho, terra para aterro e brita com o melhor preço da região e eficiência na entrega. Você só encontra onde? No Porto de Areia, Três Irmãos. Entrega em domicílio com preços especiais. Não se esqueçam, hein? Fica no Anel Viário Samir Tomé, aqui em Três Lagoas, na BR-158, ao lado do aeroporto. Anote o telefone para você fazer aí um orçamento sem compromisso. 3522-8857, 3522-8857. E tem também WhatsApp 99965-8472, 99965-8472. Porto de Areia, Três Irmãos. Olha, agora eu quero chamar a atenção do produtor rural. Produtor rural, aproveite o Plano Safra e invista em um sistema de energia com a Solar Prime. Gere a sua energia através do sol e reduz até 100% dos gastos com irrigação e refrigeração, secagem de grãos e muitos outros. Financie a sua usina solar rural com recursos do BNDES e aproveite as melhores taxas e prazos de pagamento estendido. Não se esqueça, hein? Ligue agora ou envie o WhatsApp para Solar Prime. Anote o telefone 18 981 49 3475. Novamente, hein? 18 981 49 3475. Solar Prime, viva essa energia! E assim chegamos ao final dessa edição. Pinicuda, quer complementar algo mais nessa entrevista? Por favor, fique à vontade. Você foi falado aqui em parcerias, né? Então, sim, quero agradecer a parceria do Eurides aí, né? Como ele disse, vários projetos, né, colocados em nossa responsabilidade, na minha e do Márcio, que é um outro parceiro, né? A mais que parceiro é meu irmão, estamos juntos nessa empreitada. Márcio André, né? Produzir sonhos, né? Desde os jingles comerciais, dos jingles políticos, né? Enfim, né? Que a gente... Uma história, tá, né? Nessa batalha. Começamos lá atrás, quando foi feito... confeccionado o hino do Misto Futebol Clube. A gente está na expectativa que o Misto, né, volte à atividade. Está ventilado, está se ventilando. Você aí, né, foi autor do hino do Eu Misto? Eu sou autor do hino do Misto, né? Além do hino do Misto, algumas outras canções que foi de sua autoria, que você lembra, assim, de campanhas, não políticas, mas que marcaram Três Lagoas, além dessa da 262? Campanhas? Cara, temos... Não, porque se falar em campanha política aqui, foram...
né? São mais de 20 anos aí fazendo jingle para esses políticos de Três Lagoas. A gente não vai entrar nesse mérito, mas é sensacional o trabalho que o Pinicuta faz na parceria com o Márcio André. Então, começamos com o jingle do Misto, sim, né? Sim, sim. Ali iniciou-se a parceria. Porque antes a gente fazia assim, a gente trabalhava de forma assim, cada um correndo no seu. Eu me destacava por letra, melodia, mas pecava um pouco na produção. Uhum. E o Márcio já tinha uma produção apurada para a época, mas né, não vinha com aquele impacto, né, de letra e melodia. Aí quando deu certo de fazer o hino do Misto, eu disse a ele, Márcio, eu estou com uma ideia aí para reeleição, né, uhum, da Simone. E lá eu deixei deixei uma guia lá. E dali começou a parceria, isso foi em 2002, né? A coisa aconteceu. Aí fizemos o hino do Misto e dali não desgrudamos mais, né? Deus uniu essa amizade, que é, eu posso dizer que é mais que um parceiro, é um irmão da vida, irmão na fé. Sensacional. Sigamos sempre aí, enquanto Deus der vida, saúde, talento ele já deu, a gente só põe em prática. Né? Parabéns. Parabéns, Márcio, você merece todos os elogios aqui do Pinicuta. Bom, pessoal, mais uma vez eu gostaria de agradecer a direção do Grupo Agita de Comunicações, através do Douglas, que é o nosso diretor comercial, diretor da rádio, das rádios Jovem Pan e também Agita Cidade FM. Ao Wesley, que é o nosso diretor-geral aqui do Grupo Agita de Comunicações. Inclusive, o Wesley citou o nome do Pinicuta e pediu, Paulo, traga o Pinicuta aqui e vamos mostrar o trabalho que ele realiza e agora com essa parceria com o senhor Euridice. Então, Wesley, está aí a nossa entrevista. Chegou, ele não pôde vir naquele dia, mas agora veio hoje, trouxe a mensagem dele junto com o senhor Euridice. E mais uma vez agradecer a todos os anunciantes que confiam no horário do Hoje Mais Notícias também, porque nós estamos aqui para trazer notícias, entrevistas, informações e, é claro, e você, amigo anunciante, também mostrar o seu produto. Mais alguma coisa, Pini? Pô, parceiro, falar em parceiro, esquecer do Wesley, né? É meu parceiraço, né? Muitos, muitos trabalhos confiados, né? Na parceria Márcio André, uhum, e Pinicuta vindo, né? Através desse grande parceiro que é o Wesley, né? Wesley, aquele abraço e tamo junto, viu? Precisando, pode contar com o meu irmão aqui, que a gente tá sempre pronto para te atender sempre da melhor maneira. E parcerias que dão certo, né? Que foi essa parceria do Grupo Agita de Comunicações também, trazendo a Rádio Jovem Pan e a Rádio Agita Cidade FM. Um ano de uma parceria que realmente deu muito, muito certo mesmo.